Fala internet, beleza? Seguinte, o segundo trimestre começou cheio de rumores e vazamentos, e entre eles, o novo Zenfone 8. Então, bora evoluir? Olá, eu sou o Andrei Lange e sejam bem-vindos ao Back to Basics. E se você gostar do vídeo, não se esquece de curtir e de se inscrever no canal. E esse vídeo é um oferecimento de Media Tools, vendas de acessórios fotográficos, Lucas Lapa, vendas de objetivas e câmeras, e DeBiase Pro, soluções e impressões digitais e álbuns fotográficos. Olha, gente, o vazamento indica três modelos: o Zenfone 8 Pro, o Zenfone 8 Mini e um Zenfone 8 Flip. Olha, gente, o vazamento indica que o Zenfone 8 Pro não terá mais a câmera flip, o que, sinceramente, eu acho que é um dos grandes diferenciais do Zenfone atualmente. Então, o modelo flip deve ficar voltado para produtores de conteúdo e o modelo Pro para o público high-end geral? Olha, na boa, eu não gostaria de ver um Zenfone Pro high-end de alta tecnologia sem o sistema flip. Falando um pouco das specs, eles poderão ter processadores Snapdragon 888 e incríveis 16 GB de RAM. Terão um display OLED de 5,92 polegadas, Full HD Plus, com taxa de atualização de 120 Hz e, claro, nas câmeras, o sensor IMX686 de 2021 com 64 megapixels e pixels de 0,8 micrômetros, chegando a 1,6 micrômetros com o pixel binning. E também existe nesse vazamento o rumor de um novo sensor IMX663 que ainda vai ser lançado. O Zenfone Mini deve brigar diretamente com o iPhone 12 Mini. O vazamento mostra três cores e uma delas eu gostei bastante porque parece imitar o couro. Na imagem, a câmera flip está presente, com dois elementos óticos maiores e dois menores. Isso me indica, nos elementos óticos maiores, uma câmera wide e uma outra câmera principal. E nos dois elementos menores, pode indicar uma câmera zoom periscópica, ou um sensor de profundidade, ou uma quarta câmera macro. Não sei, né, cara? Pode ser várias opções. Abaixo desses elementos óticos maiores, temos o que parece um sistema de foco a laser e um LED enorme. Olha, na versão preta eu gostei muito do acabamento, que parece em fibra de carbono. Muito bonito. Asus. Gente, por favor, eu vou pedir para vocês: não tirem o sistema flip do Zenfone, porque realmente é o grande diferencial para criadores de conteúdo como eu. Eu posso me filmar em 4K 60 quadros por segundo, 8K, podendo me ver na tela. E aí, o que vocês acham desse vazamento e dos rumores para o novo Zenfone 8? O que vocês estão esperando? Então é isso aí. Vocês estão curtindo o meu trabalho? Não se esquece, fortalece aí com um joinha, compartilha os vídeos para o canal crescer cada vez mais e mais. E aquele abraço. Por falar nisso, vocês viram a minha luminária nova? Ai, que coisa mais linda. Ganhei da Asus, tá? Vai ter o lançamento dos novos Zenbooks no Brasil. E eles me mandaram essa luminária para ficar no meu cenário. Valeu aí por todo o carinho e confiança no meu trabalho, equipe da Asus Brasil. Delícia!